Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal. Como eu sempre falo para vocês, assista o vídeo até o fim para vocês aprenderem e vocês não terem dúvida nenhuma. No vídeo de hoje eu vou estar ensinando aí você lixar essa laje que a gente já emassou no outro vídeo anterior, e a gente vai aí levar o melhor conhecimento para você estar lixando da maneira certa e da maneira correta. Então, venha comigo. Você está visitando o canal mais completo, que passa o melhor conhecimento em todo o segmento da área da construção civil, de maneira fácil e prática, para você aprender. É o canal Kaká Pedreiro. Canal Kaká Pedreiro. Oficial no YouTube, direto de Monte Santo, na Bahia. Construindo seus sonhos. Se inscreva e compartilhe. Dá início. Lixar, o que é que você precisa? Você tem uma lâmpada para você estar lixando, porque você só vê o defeito com a lâmpada, mesmo aqui sendo um ambiente claro, mas com a lâmpada lhe ajuda muito que você vê os defeitos. Uma desempoladeira de lixar você encontra em qualquer casa de material de construção. Você usar uma máscara que é fundamental. E aqui a lixa que eu vou usar, ó, é uma lixa de madeira. Essa lixa é uma 100 para a gente tirar o excesso e uma 180 para a gente estar fazendo acabamento. Muitos de vocês falam: Cacá, como é que você lixa uma massa acrílica com a 100, com a 180? Por quê? Só isso é que você só consegue se você fazer, aplicar uma massa bem aplicado para você estar fazendo esse tipo de serviço. Se você não aplicar, você vai ter trabalho de você lixar. No caso aí, se você não conseguir aplicar uma massa bem aplicada, você tem que usar um 80 e uma 180 para você estar fazendo. E olha lá se você conseguir. Então, o fundamental sempre é você aplicar a massa bem aplicada, para na hora que você for lixar, fazer o acabamento, não lhe dar trabalho. Eu vou lhe mostrar lá de cima aqui, para você ver como é que a massa está aí. Bem aplicado, bem espalhado. Então você consegue, porque você só vem com a lixa aqui, só mesmo para você fazer o acabamento, porque a massa. A lixa aqui na desempoladeira. Só você medir aqui o tamanho da desempoladeira. Ó, mediu, pegou aqui, virou, deixa certinho aqui. Ó, amassou aqui, ó. Depois pega essa outra parte aqui, vira aqui certinho com essa. Virou e só colocar aqui, ó. Só virar aqui assim, ó. Então é muito prático. A gente vai começar agora.
ajuda muito, que sua massa já fica mais certa, não fica aquelas entradas para dentro, então ela já acerta mais aqui, ó. Então, graças a Deus, trabalho concluído. Agora é só a limpar para começar a pintar, tirar todo o excesso do pó. Então é isso, pessoal. Eu espero que esse vídeo aí eu tenha lhe ajudado. Muito obrigado aí por você ter assistido esse vídeo. Fique todos aí com a paz de Deus. Que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.